Salve rapaziada, Hugo Mil Grau aqui, começando outro videozão no canal, família. Hoje, mano, vocês não acreditam o que que aconteceu? Um convite, mano, que nem eu esperava assim, chegou pra mim. De repente, velho, eu acordei cedinho, fui olhar o telefone. Mania, toda vez que eu acordo cedo, eu olho o meu Instagram, velho. Olha só esse convite. Mano, eu fiquei sem acreditar. E aí, vida? Domingo vou fazer minha festa aqui. Quiser colar? Mano, na hora eu pensei que era pegadinha. Quando eu vou olhar as mensagens, mano, o Renato Garcia me chamando pro aniversário dele. De primeira, mano, eu pensei que era algum perfil fake, alguma pegadinha, mano, mas tava lá ele falando nos stories, velho, sobre a festa dele. Só que tem uma coisa, mano, ele me avisou em cima da hora e ele mora, mano, uns 1.000 quilômetros de distância. Só que isso não é o problema, mano, nós já compramos a passagem, só que nós também tem que comprar uns kits, mano, pegar uma mala de viagem, pedir um brother pra me levar no aeroporto. E hoje vocês vão curtir isso e tudinho, família. Eu vou arrumar minhas coisas, pegar uma mala de viagem, comprar uns kits novo e vocês vão conferir tudo. Firmeza? Já deixa o likezão no início do vídeo, família. Se inscreva no canal quem não é inscrito e ativa o sininho para não perder nenhuma notificação. E as fotonas chave, aquelas fotonas brava, é no Instagram. Primeiro link da descrição, hugo.milgrau. Segue lá. Agora eu vou na casa do Betinho, mano, um brother meu, de Hornet. Vou deixar a moto lá, vou pegar o carro dele. Nós vai no shopping dar um rolê, comprar alguns kits. Depois, mano, eu vou voltar pra minha casa, no carro dele. No outro dia cedo, eu vou pra casa dele, pra ele me levar no aeroporto, mano, e vai ficar lá. Ele vai ficar com minha Hornet e o carro dele. Isso não é uma jogada muito legal, não, né? Que ele vai ficar uma semana com minha moto, eu só vou ficar um dia com o carro dele. Mas tá de boa, vai me ajudar demais. Vamos lá pra quebrada dele, vem. Já chegamos aqui na casa de Betinho, mano. Onde nós vem aqui pegar uma mala emprestada. Chega aqui 3 horas da tarde, o cara tá jogando, véi. Aposentou, foi? Eu tenho como explicar, mano. Tava esperando o Hugo por quê? Porque ele falou que ia chegar aqui 9 horas, são 3. Aí eu fui almoçar, fazer umas paradas, voltei aqui, tava esperando ele, que ele falou que tava chegando. Joguei uma partidinha de PUBG. Olha aqui a mala, mano. Que nós vai pegar, mano. Cara, dá o clean, mano. Vixe. Olha o tamanho dela, acho que aqui dá pra carregar, mano. Até minha mudança aqui dá pra carregar nela, Você mano. acabou de Mano! Será Mano, dá certo! Quer tentar? Bora, vamos botar o Olha aí. bobinho aí, família. Vai quebrar não? Acho que não, né? Se tu vai rasgar, né? Tu que vai ver se tá botando muita As pontas pressão de ou osso. não. Vamos ver. Caralho, mano. Aí, rapaziada, pega. Tá Como é que cabendo tá aqui, o menino? mano. Mano, se coisa. Entrou dentro da mala, viado. Não tô acreditando. Mano, puxar aqui dá, velho. Deixa eu ver. Pô, viado. Aí, família, vambora. Vou levar o Hugo. O Hugo tá indo com nós. Partiu, só fechar. Cara, tá todo mundo quando tá aí, não, mano. Vixe, mano, dá pra teletransportar assim. Essa mala é grande, mano. Dá pra me carregar dentro dela, velho. Vocês viu aí? Vai ser com ela, mano, que nós vamos levar todos os kits pra Londrina. Vamos ali, mano. Vamos ver se nós conseguimos uns kits da hora hoje. Vamos pro shopping, né, mano? Bora. Vamos, né? Qual o destino? Então, pra nós comprar uns panos mais da hora aqui em Brasília, um lugar que eu gosto muito de comprar, assim, uns panos mais de skate e tal, ali no Conic. É o shopping dos, mano. Shopping dos Favela. Mano, não, é o shopping das roupas da hora, mano. Já estamos aqui no corre de procurar as lojas para ver se pega uns kits da hora. Vixe, mano, o que que é isso? Tanto de Tá mais vapor, um ó. rico, né? Brasília, né? Tá no Mano, deserto. cheio de água aqui no ar. Vê se acha uns kits da hora, mano. Porque já tô enjoado já dos panos que eu tô. Vou pôr uma quebrada diferente. Quero fazer umas fotos com uns panos diferentes também. Nós chegou na primeira loja, mano. O cara tá dando uma aula dos tênis Yeezy aqui pra Então, nós, olha viu? só isso. Como é E que às é? vezes. Quando chegou primeiro, 2015, aí todo mundo junho de achou feio e 2015. agora tá pagando caro, né? Agora tá aí, querendo ir pra ser hype, né? Que É, agora, ó, o Beto. O Beto a quer ser palavra hype. nova aí é ser hype. É? Eu sou mais meu infrared de 2012 aí, ó. Uai, novas. Original de réplica. Jamais, mano. Réplica é só pra você pôr fogo. Mano, o cara deu uma aula aqui pra nós sobre os kits, velho. Já, mano, peguei uma primeira calça aqui, ó. Se liga, vou mostrar ela aqui pra vocês. Olha, ó, essa aqui é a primeira calça, mano. Se liga, mano, no kit. Essa?
Vai chavear. Agora sim, hein, Zé Bonitinho. Da ideia? Hã? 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 Mano, eu queria mesmo, era aquela preta aqui, ó. Essa preta aqui, ó, que eu queria, mano, usar aquela camiseta ali, ó. Verde fluorescente. Mano, ia ficar pesado, da ideia? Não, cê é louco. Marca texto a blusa, muito doida. Já compramos uns kits aqui. O que você achou aí, Beth, dos primeiros? Pesado, pesado. Bonezinho da Adidas ou camiseta da... Qual mesmo, mano? Nem pensei na camiseta. Adidas, pô. É não, mano. Mano, o bicho falou que tinha uma loja na esquina aqui que tinha uns moletons, velho. Eu tô precisando de um moletom da hora. Tá vento da Oakley. Ah, mano, sei lá, parece que eu não combino muito de Oakley, velho. Sério. Já estamos aqui no carro, mano, novos objetivos, novos desafios. Velho, vocês não acreditam o que aconteceu, mano. Eu recebo o convite do Renato Garcia pra ir na festa, mano, de aniversário dele. Mano, eu perdi a hora do voo. Vocês acreditam nisso? Vocês acreditam, mano? Velho, até agora eu tô sem entender, mano. Tô aqui no caminho do aeroporto pra ver se eu consigo chegar lá, pegar outro voo, que eu tenho que ir de Brasília pra São Paulo e de São Paulo pra Londrina. Pra ver se eu consigo chegar, mano, em São Paulo na hora de outro voo lá, entendeu? Comprar outra passagem, não sei. O que eu vou fazer lá ainda? Vou ver o que eu consigo fazer pra chegar lá, mano. Ainda hoje. Porém, mano, como que eu perco esse horário? Mano, até agora eu tô sem entender, mano. Falar pra vocês o que aconteceu aqui, mano, pra vocês terem noção. Mano, eu fui dormir 2 horas da madrugada, eu tinha que acordar 4. Até aí, beleza, mano. Ia acordar de boa, ainda mais que eu tô, mano, mó ansioso pra ir, acordava de boa. Porém, eu não criei um despertador do zero, entendeu? Cheguei lá no meu telefone, criei um despertador. Coloquei no meu telefone pra acordar 4 horas, entendeu? Eu peguei um despertador que já tava lá criado e editei. Mano, e era só ia despertar segunda-feira. E hoje é... esse dia é sábado que eu tô gravando, mano. Velho, na hora, tipo, que eu acordei, minha mulher falou: acorda, amor, você perdeu o voo. Mano, tipo, me acordei assustado assim, pensando que era um sonho, um pesadelo, sei lá. Velho, mas não é, realmente é verdade. Acompanha um pouco desse, mano, desespero aí comigo, né? Da luta aí pra viajar, esse vacilo. Firmeza, família? Eu tô aqui dirigindo. Lá no aeroporto eu gravo mais pra vocês. Firmeza? Vem com nós. Realmente perdemos o voo, rapaziada. Estamos vendo aqui se nós compra outra passagem para ir para Londrina, porque o rapaz está ajudando aqui, porque eu ia perder as duas passagens, a de ida e a de volta. Porém, ele conseguiu me ajudar aqui, eu não vou perder a de volta. Então, se eu comprar uma passagem de ida, já resolve. A notícia boa que eu tenho para vocês é que hoje nós vamos voar, mano. Vou chegar lá em Londrina ainda hoje. Eu devo chegar lá, qual hora que sua mãe falou mesmo? 11 horas. Não. Não? É 1 hora da tarde, é, eu acho. Uma hora da tarde eu chego lá, família. A notícia ruim, mano, é que eu tive que comprar outra passagem de ida. Porque não tem como remarcar, não tem como fazer nada. Então eu tive que comprar outra passagem de ida. Pra vocês terem ideia que, mano, eu comprei a passagem de ida e volta a primeira vez por R$1.500. E só agora de ida em cima da hora ficou R$1.100. Mano, que foda, velho. Mas o que rola, mano? Eu já tô com a passagem de volta na mão, entendeu? Então se eu não comprar, não ir agora... Então eu perco a outra passagem também, saca? Então, de qualquer jeito, se eu for depois, eu vou ter que comprar outra passagem de ida e de volta. Então já vou comprar agora, logo de ida, vou ir, mano. Vou pra essa festa do Renato e vocês ainda vão ver eu em Londrina nesse vídeo, mano. Conseguimos pegar o avião, já estamos aqui dentro. Família, agora o destino é Londrina. Mano, conseguimos. Perdemos o primeiro voo, mas deu tudo certo. Velho, velho. Eu tô ansioso demais pra conhecer o Renato, o Léo, o Roma, Danilo Crespo. Mano, os manos geral de Londrina, entendeu? É a primeira vez que eu tô indo lá, velho, conhecer gente nova, trocar ideia, aprender, mano, dar risada, cê é louco, mano. Esse promete, velho, promete. Esse rolê em Londrina promete. Vai ter a festa de aniversário do Renato e, mano, vou ficar uma semana lá. É a primeira vez que eu vou, tipo, pôr uma viagem assim e fico tanto tempo. Porque geralmente eu ia só, tipo, sexta e voltava segunda. Agora, mano, é uma semana. Vou sábado e volto sábado. Mano, finalmente estamos na quebrada, mano. Nem tô acreditando. Se liga. Olha os caras já aqui, ó. Danilo, salve, de Londrina. Olha aqui o outro. Tá escondido, mano. Finalmente, né, velho? Agora vai dar um grau junto. Será, mano? Ah, isso vai ver se não. Vai pinar comigo na garupa, então?
Não, na garupa deu medo. Não quer ir na garupa não, Léo aí, ó. Mano, os caras tudo. Nego. Como você tá? Suave? Mano, você que vai me ensinar a dar grau? Porque é o seguinte, ó, o Roma aqui, ele só fala. Ah, mas ele nunca vai, velho, só fala. Não, você só fala, mano. Ele falou que ia me ensinar a dar grau de Hornet. Né? Eu ensino, mas você deixa eu dar uma raspada na lanterna? Aí, eu vou pensar no seu caso. Mas a dele é ABS, então lança. ABS. ABS, mano. As só duas. Ativar. Corta tudo aqui. Ai, mano. Mas corta os fios. Só desativar. Mano, e aquele negócio que o Renato fez na sua cabeça mesmo? Mano, tá aqui ainda, ó. Olha meu aqui. Deus. Olha aí, o Léo tem uma Hornet, mano. Foi trollar, colocar XJ6 na minha cara, na cabeça. É pra ele aprender, né, mano, a gostar de XJ também. Mas eu sou o Tio Netão, né, mano? Eu sou suspeito pra falar, né? Já tinha Hornet, mano. Já chegou aqui. Horneteiro. Ó, Danilo é Horneteiro. Vai dar um grau ali ou não? Eu sou um futuro Horneteiro. Futuro Horneteiro. Roneteiro também, como é que é? Vai dar um grau ali ou não? Naquela ali? Vai, mano, tem empresta? Mas... Olha a Hornet do Danilo, mano, como é que tá pelo também. Pega a visão, mano. Se liga, mano, os escapão polido, 4 em 1. Olha aí. Era. Ó, nunca raspou. Se liga na primeira recepção, mano. Pega a visão. Salve, e aí? Salve, família Mil Grau. Olha só, lá, moleque. Mano, a banca toda aqui, fi. Chegamos aqui na oficina dos caras. Pega a visão. Pesado, né? Essa acertou, hein, mano? Essa ficou, mano. Ficou um negocinho meio diferenciado, né? Molecada curte, mano. Olha gosta aí do ambiente, chega chegando. Fiz pra eles mesmo, tá ligado? Pra eles, né, mano? Olha aí. Cara, velho. A vibe do ambiente, tá ligado, mano? A vibe, o bagulho da hora. Aí fizemos uma cafeteria, tomar uma birra. E a oficina, mano, que eu não tô vendo? Mano, a oficina é lá embaixo. Ai, dois andar, gigante. Mano. Mas você vai estar por aí, mano. Não, depois. Jota, eu vou ver, tem então. Surpresinha pra você aí, mano. Surpresa, mano? Qual que é o plano? Qual que é o plano? Qual que é esse presente? Surpresa pra ele. Sério? Sério, tem que fazer, né? Eu vou ganhar pra mim também? Você já ganhou toda hora. Ah, não, toda não. Hora. Não, Léo, ele já mora aqui, mano. Ele já mora aqui. Eu que quero presente, mano. Mas você vai ficar por aí, hoje já tem, mano, amanhã, na verdade, já tem festa pra você ir, mano. Agora eu fiquei até curioso, mano. A vibe de Londrina é pegado, porque mano. Porque eu vim tudo, né, mano, passagem do horário, perdi o horário, mano. Agora eu cheguei aqui, perdi, mano. Você é louco, mano. Perdi, tive que comprar Eu já consegui outra. Perder o B.O. do B.O., louco. Fiz o B.O. e voltei pra fazer o B.O. do B.O. Mas enfim, agora eu fiquei curioso pra saber esse presente aí, mano. Mano, vai ficar sabendo, logo. Só quando for embora? Não, semana, só vamos organizar essa festa que o bagulho tá ficando louco aqui. Então é isso, família, mano, que tem rolê demais, velho. Chegamos na quebrada, tô feliz de conhecer os caras pessoalmente. E é isso, mano, deixa o likezão no vídeo. Aquelas faltou na chave, mano, pra você curtir aqui de Londrina, velho. Vai estar no meu Instagram, primeiro link da descrição, hugo.milgrau. Segue lá, firmeza, um salvão pra geral, e é nóis que boa.